Lola, um prazer te receber. Tudo bem com você? Tudo bem, e vocês? Tudo bem também, Lola. Lola, a gente te chamou hoje para falar sobre dois assuntos que se conectam totalmente, né? Tem um documentário que estreou recentemente, a série documental Massacre na Escola, a Tragédia das Meninas de Realengo, que traz esse debate, reflexão sobre esses perigos dos discursos de ódio nos fóruns online. E que acabam em tragédias, como é que aconteceu no dia 7 de abril de 2011. Você participa, inclusive, desse documentário, né, trazendo uma reflexão sobre essa questão que eu acabei de comentar. Vamos fazer o seguinte, vamos assistir ao trailer juntas e depois a gente fala um pouquinho e reflete juntas aqui sobre isso. Roda pra gente, Gui, por favor. Eu nunca ia imaginar que essa história pudesse acontecer, não só em Realengo, mas em qualquer lugar no nosso país. Eu não conseguia acreditar que aquilo estava acontecendo. Tinha realmente um cara com duas armas na mão, que nem um louco, dando tiro em todo mundo. Que tipo de palestra você veio daqui? Ele pegou e falou assim: essa aqui, ó. Bum. E saía e disparava, saía e disparava. A mídia não falou em crime de ódio. A mídia não falou em misoginia. Nas meninas, ele ia certo na cabeça. Foi um feminicídio. Das 12 crianças mortas, 10 eram meninas e 2 eram meninos. Estamos desperdiçando a vida dos nossos filhos por conta de entregar o entretenimento sem nenhum tipo de acompanhamento ou supervisão. Esse território é um território livre. Paga o bem ou paga o mal. Essa luta tem que ser de toda a sociedade, de todo pai, de toda mãe. A questão que nos pega hoje é pensar como a gente vai narrar essa história. Não, não pode esquecer. Quem passou por isso se sente violentado. Parar para pensar como você vai criar essa memória. A gente está falando até do nosso futuro, porque está na mão dessas crianças. É interessante como o massacre de Realengo, ele acaba se relacionando a tudo que a gente conversou até agora no Bom para Todos. A gente falou sobre armas, sobre como houve uma facilitação e há muitas armas nas mãos de civis hoje, como há uma questão de neutralizar muito facilmente desafetos e, claro, essa questão do feminicídio, da misoginia, que talvez não fosse uma discussão lá atrás quando tudo isso aconteceu, mas isso se torna agora algo que esclarece esse crime. E sobre isso que eu queria te ouvir, Lola. Você fala ali nesse trailer que a gente acompanhou sobre como esse massacre foi um massacre que teve a misoginia ali na sua raiz. Fala mais pra gente sobre isso. Na época, foi, né, abril de 2011, eu já acompanhava, já monitorava um pouquinho. Eu entrava, né, sem, como chama, lurcar, né? Eu nunca comentava nem nada, mas alguns fóruns e canais masculinistas, né? Masculinistas são o que a gente tem ouvido falar de Red Pill, sabe? Que o pessoal está falando desde o começo do ano, por causa do coach do Campari, desse de Red Pill. Então, são grupos misóginos organizados, né? Eles são bem diferentes do machista genérico, por exemplo, né? Então, são grupos realmente organizados, né? De homens quase sempre de extrema-direita, né? Com muitas ligações com o neonazismo, por exemplo. E que não são apenas misóginos, né? Eles são sempre também racistas, homofóbicos, capacitistas, gordofóbicos, é sempre um combo de preconceito, né? Sempre o que vem de pior. E a gente sabe muito bem, né, que sempre foram eleitores fiéis, é a base mais fiel do Bolsonaro, né? Sempre foi. Já naquela época, já em 2011, 2009, eles já falavam quando o Bolsonaro era uma caricatura para o resto do país, eles já falavam Bolsonaro presidente, né? E então, como eu já olhava esses sites um pouco, né? Na época era mais comunidade no Orkut do que qualquer outra coisa, né? Então tinha muitas comunidades. Então eu pude acompanhar em tempo real como que eles reagiram ao massacre, né? E realmente foi uma coisa muito, muito chocante, mas muito óbvia também, né? Porque eles sempre fazem isso com qualquer massacre. Só que como esse foi um dos primeiros, né? Então, ou seja, o que eles fazem? Eles comemoraram o massacre, né? Acharam que foi uma coisa muito boa, que o atirador era um herói, se tornou um ícone, né, para eles. Ao mesmo tempo, eles ficaram com medo que a Polícia Federal iria investigá-los, né, porque era bastante óbvio que o rapaz, né, é muito difícil para mim não falar o nome dele, porque eu estou tão acostumada a falar o nome, né, desses atiradores,
Mas nos últimos anos a gente chegou realmente à conclusão que não é bom, né, falar o nome deles e tal. Então o documentário não fala o nome. É difícil, né? Mas então, o atirador era um deles e eles sabiam disso. Então, o maior fórum, o maior canal masculinista na época, ele ficou com tanto medo que ele fechou as portas. Quer dizer, ele não deletou o blog dele, mas ele simplesmente parou de atualizá-lo, né? E sem dar nenhuma explicação para os leitores. No dia seguinte ao massacre, ele já não falava mais nada. Então, isso é medo, né? Medo. Sim. Do quê? O que, é que eles têm para esconder, né? Então, e na época também, o que me chamou muito a atenção foi a reação da mídia. Isso mudou bastante, né? No massacre de Suzano, que foi 8 anos depois, a gente já viu uma diferença bastante grande. Parece que a mídia tinha ficado mais madura, mais esperta, né, para esses assuntos. Mas na época, em 2011, a mídia realmente não falou de misoginia, né? Então, não falou desse motivador, que é quase sempre um motivador para os massacres, né? A misoginia. E, nesse caso, era ainda mais explícito, né, que teve misoginia, porque é por causa do número de vítimas, né, que foram 10 meninas mortas, né, de 12 a 14 anos e 2 meninos, né, todos da mesma escola, todos alunos, sempre da mesma idade. Mas como que ele matou muito mais meninas do que meninos? E é o que várias testemunhas, né, sobreviventes do massacre dizem, que ele atirava nas meninas para matar, na cabeça, né, e atirava nos meninos para ferir. Tem gente que... Eu vi o documentário, né, eu vi os 4 episódios no sábado, que está passando no HBO, né, e eu não tenho HBO, então demorou um pouquinho para eu ver, mas gostei muito, né, e... O policial, que é um herói, né, que não sei se vocês lembram, que o policial, na época, o Sargento Alves, né, que hoje ele é subtenente, ele foi alertado por um menino, que também foi um herói, né, o Alan, se não me engano, que ele tinha levado 3 tiros e mesmo assim ele conseguiu correr para fora da escola e chamou o policial, que estava nas redondezas, né, e o policial fez a coisa certa, né? Que ele tinha que entrar, não podia esperar. É errado esperar reforço policial, tal, porque quase sempre é 1 ou 2 atiradores, né? Então a gente viu um caso nos Estados Unidos recentemente, no final do ano, né? Se não me engano, numa escola latina, né? Em que a maior parte das vítimas foi latina, que foi uma vergonha a ação da polícia, porque a polícia esperou, né? Os pais desesperados querendo entrar, querendo salvar os filhos. E a polícia barrou os pais em vez de entrar. Então, a polícia podia ter evitado mais vítimas. Então, o Sargento Alves foi um herói, né? Ele entrou na escola sozinho e conseguiu balear o atirador na perna, né? E nunca tinha ouvido falar de um outro tiro, mas também na barriga. E pouco depois, o atirador que estava na escada, ele estava subindo para o terceiro andar. Ele tinha muito mais munição, ele certamente ia matar mais gente, né? E aí ele se matou. E esse sargento, né, o Alves, ele diz que ele não acredita nessa hipótese da misoginia, né? Ele acha que não foi bem isso, que as meninas, algumas meninas, né, não dá para falar de todas, mas algumas meninas se juntaram, né, ficaram abraçadas, por exemplo, né, enquanto os meninos corriam. Né? Quer dizer, muitas meninas corriam também, a gente vê isso nos vídeos, né? Tem várias gravações do massacre, né? E o documentário mostra algumas, então não foi bem assim. Mas eu acho que as testemunhas, né, sabem o que elas estão falando. E também, por causa do perfil do atirador, né, que ele era frequentador desses fóruns masculinistas, de ódio mesmo às mulheres... certamente a motivação dele era essa, né? Ele era um incel, né? Hoje está muito... Na época não se falava em incel também, né? Porque não era um termo tão conhecido, a gente falava mais em masculinista, né? Mas esse caso de incel se tornou mais popular a partir de 2014 com outro massacre que teve nos Estados Unidos, na Califórnia,
que o cara era declaradamente, assumidamente um incel. Ele deixou um manifesto de 140 páginas, dizendo que a frustração da vida dele era que ele tinha 22 anos, a mesma idade do atirador de Realengo, inclusive, e era virgem. Né? Então, para ele, isso era inadmissível. Como que um cara tão legal, porque eles se consideram caras legais, né? Podia ser virgem enquanto ele via tantos homens, né? Principalmente em relacionamentos interraciais, com mulheres, né? Com mulheres brancas. Então, essa era a indignação, geralmente a indignação deles. Então, sim, ele era um incel e a mídia, na época, não falou disso, não falou de nada disso, né? Então, eu imagino que isso mudou bastante, né? Se a gente comparar com o massacre de Suzano, em 2019, que foi terrível também, né? E também teve planejamento nos chãs, né? Nos fóruns anônimos e tal, a gente vê uma reação diferente. Na época, a mídia já sabia, já tinha falado bastante de misoginia, já sabia mais ou menos o que era chã, já sabia o que era masculinismo, né? Já tinha vivenciado outros massacres, então não foi uma total novidade, e a mídia teve um papel melhor, né, no massacre de Realengo, do massacre de Suzano, do que no massacre de Realengo. Lola, eu queria até trazer, agora rapidamente, falta um pouquinho de tempo para a gente terminar, mas trazer essa reflexão para os dias de hoje, porque a gente vê essa misoginia que levou ao massacre há mais de 10 anos, e a gente tem hoje esse ódio em relação à mulher muito presente ainda na nossa sociedade, né? A gente viu os números do Anuário de Segurança, do Observatório de Segurança Pública, que mostram crescimento do número de estupros no Brasil, crescimento do número de feminicídios aqui no país. Então, é uma situação tão difícil para a mulher, isso insiste em se transformar, né? Mesmo por conta desse último governo que a gente teve, que, como você já colocou, foi um governo machista, misógino, que botou mais arma na mão dos civis. A gente sempre marca muito esse ponto, e com isso, é claro, a gente tem um aumento de feminicídio. Então, assim, como que você vê? Dá para fazer um paralelo? Dá para fazer uma crítica em relação a a situação da mulher hoje, como é difícil? É terrível, né? É terrível porque a gente sente que, em muitos casos, a sociedade está avançando, né? Está mais atenta à questão de violência contra a mulher, mas isso é muito difícil de mudar, né? E claro que o último governo não tinha nenhuma intenção em mudar isso. Isso a gente sabe, né? O Bolsonaro sempre teve um histórico, né? Uma ficha corrida de declarações homofóbicas, racistas, misóginas e tal. Então, a gente sabia que ele não ia fazer nada. Ele colocou ministros, né, terríveis, ridículos, né, como Sérgio Moro no Ministério da Justiça, a Damares, né, no Direitos Humanos. Então, a gente sabia que nada de bom iria sair dali, né? Mas também teve a pandemia, que foi muito ruim para as mulheres, né? Isso aumentou ainda mais a violência. A pandemia foi horrível para todo mundo, mas foi pior para as mulheres e para os negros. Né? Tem vários estudos mostrando isso, mostrando que a violência aumentou durante a violência contra a mulher aumentou durante a pandemia, e também que o maior número de vítimas foi de negros. Né? Então...